Olha, quem quer proibir o Natal, primeiro deveria apresentar o texto que proíbe, né? Porque numa hermenêutica séria, a gente deve começar pela negação de alguma coisa. Então, se é proibido, onde tem a proibição? Ah, não é escancarada. Ah, o que que é? Não, por exemplo, a árvore não deve ter árvore. Aí eles pegam aquele texto lá de Jeremias, aí que está falando de esculpir a árvore, de fazer ídolo. Totalmente diferente você ter uma decoração natalina. Ah, mas isso não está na Bíblia para fazer árvore de Natal. Pô, não está na Bíblia um monte de coisa. Pô. Não está na Bíblia nem para a gente estar aqui na rádio agora. Estejam na rádio. Também não está. Quer dizer, a gente começa a fazer argumentos em cima de um contexto completamente diferente da realidade que a gente vive hoje. Essa história de que começou no paganismo, ela é muito relativa e foi bem dita aqui pelo pastor. É bem relativo. Tem gente que afirma isso, tem gente que diz que não tem nada a ver. E outra coisa, se no paganismo tinha lá guirlanda, bolinha, não sei o que lá, tal, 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 isso não quer dizer que nas casas as pessoas colocavam enfeites pensando no paganismo. Então hoje, quando alguém bota algum enfeite na sua casa, sinceramente, o que a gente vê? A mais sincera atitude de tentativa de trazer um momento de harmonia familiar. Esse é o contexto. Essa é a tentativa. É isso que a gente vê. A minha mulher decora a nossa casa. Decora. E quando ela decora a nossa casa, a gente fala assim, poxa, nós vamos ter um dia de jantar à mesa que vai ser muito especial. Nós vamos comer uma boa comida, nós vamos brincar, nós vamos encarnar um no outro, nós vamos fazer um amigo oculto, ou nós vamos fazer um inimigo oculto de brincadeira. Nós vamos fazer alguma coisa aqui em família. E os meus filhos não saem de casa no Natal. Eles ficam em casa, eles valorizam esse momento. Você sabe que jovem, chega uma hora que tem um monte de amigo, um monte de coisa, um monte de convite e tal. Mas eles aceitam outro dia. No Natal, não. Eles mesmo têm esse princípio. Então, é muito complicado quando a gente começa a querer trazer uma roupagem de paganismo para coisas que claramente trazem benefícios. Quando você pega Lucas capítulo 2, você vê que os anjos aparecem para os pastores, não apareceram para os reis, não apareceram para os heróis, não apareceram para os milionários, apareceram para os pastores, gente que tinha que trabalhar a madrugada inteira para ganhar o seu pão de cada dia, gente que encarava um sol escaldante e um frio que dói, gente que se não ralar 24, que é 24 horas por dia, não, é plantão completo, cuidar dos seus animaizinhos. Se não fizer isso, tem roubo ou tem animal selvagem que vai matar 4, 5, 10 ovelhas. Então, é 24 horas de plantão. É para essa gente sofrida, simples, que Jesus aparece através de um anjo, anunciando, ó, chegou a paz. Chegou o favor de Deus. Ou seja, paz é o que a gente precisa para lutar para qualquer objetivo. E favor significa, se você está com paz, você pode lutar. Se você precisar, o meu favor te levará adiante. É muito lindo esse texto. E aí, os anjos olham e veja só que coisa linda. O primeiro musical de Natal acontece. Os anjos começam a louvar a Deus. Para quem? Para aqueles que eram a ralé. A ralé. Não eram os caras que ficavam lá nas colinas de Belém, lá numa boa, não, a galera que estava no frio, a galera que estava no calor escaldante durante o dia, a galera que estava ralando. Os anjos aparecem e louvam a Deus, celebram o quê? O que aconteceu? O Natal. Aí os pastores saem dali e vão a Belém, eles têm uma dica, ó, vocês vão achar numa manjedoura. É a dica, é a chave. Eles começam a procurar. Pô, nasceu algum neném aí? Pô, não nasceu. Pô, não, ele não está na manjedoura, não. Isso aí está numa pousada. Pô, soube de algum nascimento aí e tal. Cara, parece que nasceu um neném ali, naquela gruta ali. Eles entram na gruta. No fundo da gruta, quem que está lá? Os animais. Por que na gruta? Não tinha hospedagem, devido ao recenseamento, estava tudo lotado. O costume era colocar os animais no fundo da gruta e as pessoas ficavam na entrada. Para quê? Para proteger os seus animais dos ladrões. Tinha muito ladrão. Não é de hoje, não, de muito tempo. É, né? E aí o que acontece? Eles precisam de privacidade para Maria ter o neném.
privacidade, o mínimo. A mulher vai ter um neném, poxa. Então, José pega a Maria e leva para o fundo. Chega no fundo, quem que está lá? Os bichinhos. E é ali que nasce o Salvador. Quando os pastores chegam lá, encontram quem? Os bichinhos. Né? É uma matéria-prima do dia a dia deles. É a conexão mais forte que eles têm. E eles veem o Salvador numa manjedoura, no lugar de dar comida para os bichos. Eles falam, meu Deus, o que é isso? Olha emocionalmente o que os pastores vivenciaram quando eles veem o Salvador, o Messias anunciado, em cima de um lugar, de um coxo, muito de um forte. Lugar de bicho comer. Só que eles olham para o rosto de Maria. Pelo amor, estou até arrepiado. Imagina o rosto de Maria. Eles olham para o rosto de José. Imagina o rosto de José, cara. Imagina a integridade desse homem. Imagina a unção desse homem. A furada que ele se meteu, cara. Assumiu uma mulher grávida numa sociedade revanchista, acusadora. Que já existia naquela época. Muito. E muito pior do que hoje. Ele fala, não, o Senhor mandou. Ele fala, eu vou cuidar dele, é meu filho. É. Nesse contexto todo, eles voltam. O que o texto vai dizer no versículo 20? Lucas 2, versículo 20. Vai dizer que eles voltaram o quê? Louvando a Deus. Louvando a Deus. Louvando, cantando, glorificando, louvando, dando frases, brados. Comemorando. Aí eu queria te falar. Os caras comemoraram o Natal e eu não posso? Sim. Ué, eles podem. O anjo pode, os pastores podem. E eu não posso. Ah, mas é porque hoje tem a guirlanda, hoje tem o pinheiro. Ah, meu irmão, você está mais preocupado com a estética da festa, com a estética de ornamentação, do que com o princípio. O Natal faz um bem tremendo para a igreja. É incalculável o número de pessoas que pedem perdão nesse período. É incalculável o número de casais que se unem novamente. É incalculável o número de pais que tinham deixado seus filhos, nunca mais deram trela, e o cara reaparece nesse período com um presentinho e fala, eu estou separado da sua mãe, mas você é meu filho, me perdoe. É incalculável o número de de irmãos que não se viram o ano inteiro, que sentam à mesa por causa dos seus velhos pais, sentam à mesa nesse período. A celebração do Natal é algo fundamental, importantíssimo. A igreja que abre mão disso, ela perde uma grande oportunidade evangelística. Então, realmente, eu sou um fã do Natal. E eu adoro Natal, e eu curto Natal, e eu como pra valer no Natal, e eu bato papo no Natal, e eu brinco no Natal. E Natal é maravilhoso. E olha, e quanta gente que a gente ganha pra Jesus no Natal. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.